Ele vai começar. Vai, mano. Eu não vou conseguir. Vou falar para você, tamo todo mundo aqui em paz, no meio da galera. Essa galera é só fera, todo mundo reunido, todo mundo é camarada, todo mundo é amigo, todo mundo aqui no seu proceder. Tá o Cleito, o Daniel e o Beiço aqui, vamos ver o que vai rolar desse rap nervoso. Vou falar pra você, Beiço, seu louco, você passa a rima pra mim e de repente eu não sei o que falar, não. E tenho que imitar o ursinho, um pimpão. De repente, assim o que vai dar? Eu vou falar para você, vou fazer meu papel. Tô passando agora a minha rima pro meu irmão Daniel. Pode A crer? rima pode criador, a rima é o seguinte. Tá todo mundo na firmeza, todo mundo é o seguinte. Tomando uma vodka, todo mundo nos drink. A Monique e o namorado dela, o Bruno na zoeira, em volta da fogueira. O Beiço do meu lado só tá rindo, falando nada com nada, que é com meu pão. Mas ele tá falando só aqui, não preciso falar mais nada, você pode ver. Na verdade você ouviu o Cleito tocando um violão. E no vinil tá rolando aquele rap da hora, o Adolfo curtindo e a fogueira da hora. Todo mundo aqui na brisa, todo mundo no pastel. Meu nome é MC Daniel. Eu, ursinho pimpão. A rima é o seguinte, a firme é forte, a favela é o seguinte. Na favela ninguém entra, ninguém sai. Só se for convidado, se for na festa da vai. O Beiço tá aqui rindo, falando do pão. Agora ele vai rimar com o ursinho pimpão. Eu, Tá acabando. ursinho pimpão. Pode crer. É o Beiço Na rima do pão. Vou passar para o Adolfo, que ele sabe cantar essa música. Me acordou hoje de manhã, bem louco. Eu tava na ressaca, bem daquele dia, sabe, louco. E ele cantando a rima do Hakuna Matata. Deu nada, ele rimou. Que sei que lá. Eu tô, sei lá, não tô pensando.